Indo. Dentro. Dentro? Colocar dentro. Fudei até o talo. Eu queria te agradecer por me colocar dentro do grupo. Calma aí, Luna. Boa noite, então. E agora? O que eu faço? Yeah, you know that I'm on, man. To be kind of like a snitch, no dust, no step too hard.